Boa noite. O senhor já pediu? Estou bem, obrigado. Tá ok, qualquer coisa eu estou à disposição aqui, tá? Desculpa, Bruno. Você não é aquele rapaz que... É isso, eu sou o Theo do YouTube. Nossa, cara, você é muito parecido com um cara que faz um programa na TV, cara. É, foi mal. Você sabe quem é? Já devem ter te falado isso, né? É, show de bola, né? Você já tá aparecendo com celebridade, já. Já é um caminho bom, né? Sim. É. Qualquer coisa, eu tô aqui, tá? R$ 5 por doce é meio demais, né? O dinheiro que você tá devendo da pensão dá muito bem pra comprar.